Sábado, dia 6 de fevereiro, faltam 40 minutos para começar a venda em residência. Enquanto isso, a gente ainda está na correria aqui, arrumando tudo. Vamos ver o que, que vai dar aí. Mais ou menos assim, de integral acontece. As pessoas vão tropeçar e sair voando também, na correria. A gente já viu aquela de... Não, mas algumas coisas aí para falar... Bom, a gente sempre viu o brechó lá na JJ Seabra. Eu um dia estava falando com um amigo meu sobre a gente querer vender as coisas da casa, e ele falou, você não sabia que ela vende em garagem, faz isso? Eu falei, não. Então a gente foi lá, conversamos com a Beth e pronto, estamos aqui. Mesmo vendendo coisa barata, sabe, sempre tem coisas que você conseguiria vender mais caro, mas aí as outras coisas, aí também você entrar em contato, descobrir alguém que esteja interessado em alguma coisa. Sim. Então... Vocês vão entender agora por que tem a correria na venda. Olha o preço. Um passarinho desse aqui, R$90, os comerciantes pegam e vendem na feira de antiguidade na faixa de R$250 para R$300. Um pratinho desse aqui, R$10, eles vendem um conjuntinho desse aqui por R$40, R$50, tudo em inglês, Bonnie China. É uma grande oportunidade para quem compra e revende. Ele é mais perto, não? O jogador vai chegar por último. Esse menino é muito novo. Fala isso pra ele, Fabinho. Ei, Fabinho, fala isso pra ele. Quero saber. Bolinho. Bolinho. Calma, calma, cuidado com os passarinhos aqui. Cuidado. Bolinho. Cuidado com a mesa. A estante. Qual a estante? Da máquina. Tem máquina espalhada ali no sofá. Aquela porta lá, é? Não, ali, corre pra esquerda. E aí, meu parceiro, você já atendeu legal? Tranquilo, eu hoje ganhei um dia. Com certeza, fiz a mala. Negócio de gastar R$500, mas vou arrumar uns 2.000. Peguei essa, mano. Graças a Deus, peguei essa aqui. R$25. R$250, R$300, no mínimo. Eu coleciono. Isso aqui é rico, esse cara coleciona. É, porque são alemães. Da Global, uma marca excelente. Isso aí no Mercado Livre eles vendem por R$400. É o preço. Você vai descer, ninguém vai ficar doido quando ver. Churrascão, vai! Mas a coisa fica boa.